Problema epistemológico número 4. Eu conheço ou sei o que é o conhecimento? Todo mundo acaba achando, vez ou outra, que sabe o que é ou qual é a origem do conhecimento. O que já fora denominado gnoseologia, depois foi objeto da filosofia da ciência, hoje, notadamente, é o campo da epistemologia, ou seja, da ciência que estuda o conhecimento. Uma coisa importante saber logo de cara, então, se esse conhecimento que nós temos é válido, ou seja, se ele é proveniente de uma verdade, se o seu conteúdo é verdadeiro. Bom, então nós temos aí um problema epistemológico fundamental e anterior a esse no processo de conhecimento, que seria: o que é a verdade? Bom, segundo os gregos, a palavra verdade significa aletheia, onde leto seria esquecimento, com o prefixo a, não, ou negativa, seria então um processo de não esquecimento. Isso já desde a ocorrência de Platão, que acaba nos indicando a existência de um certo inatismo, provavelmente proveniente da mitologia grega, e principalmente com a ocorrência de uma crença denominada de orfismo, onde, segundo o orfismo, a reencarnação da nossa alma nos purificaria dos nossos erros cometidos e nos encaminharia a um processo de descoberta da verdade. Isso vai influenciar toda a tradição posterior a Platão. Bom, então ficou claro que existe logo de cara um elo grego-platônico, que depois vai se aliar a todo um legado moral, religioso e cristão romano, que vai explicar a formação da nossa sociedade ocidental. E dessa forma também uma espécie de origem do processo de conhecimento. Mas isso vai se dar num período histórico que é muito importante a gente falar alguma coisa sobre ele para poder entender esse processo da construção do conhecimento. Então, nós vamos falar rapidinho de quatro períodos da sociedade grega quando ocorre essa noção de verdade enquanto não esquecimento. O primeiro período é o pré-homérico, onde a gente pode notar, resumidamente, que grupos de pastores se organizaram em unidades urbanas, em centros urbanos, que vai acabar sendo separado pelos dóricos, provavelmente no século 8 antes de Cristo, fazendo com que eles se dissipem em pequenos grupos familiares denominados de gens. O segundo período, o período homérico, primeiro vai acontecer em dois momentos. Primeiro, os pastores vão tentar se reorganizar, novamente reorganizar esse grupo. E o segundo momento vai ser o momento em que nos mostra que essa reunião foi impossibilitada por questões de brigas, principalmente em brigas em famílias, e onde os grupos vão continuar separados, sendo que os grupos vencedores vão se unir a outros grupos vencedores de outras famílias, e eles vão se denominar aristos, porque eles são os melhores dentro dessa tradição da família. Então, vários grupos vencedores se unem numa aristocracia e acabam se juntando nas polis, na formação das polis, subjugando assim então aqueles familiares que perderam essa batalha com os melhores. Importante dizer que nesse primeiro e segundo período, homérico e pré-homérico, o conhecimento estava voltado apenas às origens do homem e às origens do mundo, que eles chamavam de cosmos, e isso se fazia através das explicações mitológicas. No terceiro período, o período arcaico, essas polis, que eram notadamente representações desses pastores, dessas famílias, elas acabam migrando naturalmente para a expansão do comércio e do artesanato, criando assim uma nova classe social para disputar com esses aristocratas e que vai se aliar à pobreza, inaugurando uma espécie de uma, do que a gente chama e eles denominaram de democracia. Importante dizer que nesse período a origem do mundo não bastava mais para eles como dúvidas essenciais. Eles começaram a se voltar a descobrir como é que o mundo funcionava. Não mais a intenção deles era descobrir a origem, mas como que o mundo funcionava. Nesse período acaba nascendo também, em face a esse ao aumento tanto do comércio quanto à exploração da agricultura, um excedente de produção e, consequentemente, nota-se a escravidão, onde a aristocracia vai acabar passando o seu tempo livre, por ter escravos, seu tempo livre no ócio,
ou no que eles denominavam de scholae, que é a origem propriamente da filosofia e a busca pela verdade. Enquanto que os comerciantes vão continuar passando seu tempo negando aquele ócio dos aristocratas, ou seja, eles ficam presos e preocupados com o seu negócio. Um quarto período, que seria o período clássico, a democracia acaba dividindo as polis em unidades que não vão mais aceitar a imposição daqueles chefes antigos, os aristocratas. Então, essa democracia que a gente viu, primeiro fortalece as instituições da Grécia e depois acaba alimentando brigas e lutas entre várias cidades-estados, que vai acabar permitindo que a Macedônia domine a Grécia. Mas esse quarto período eu não vejo como tão interessante no processo de construção do conhecimento. Surge então Sócrates, nesse período arcaico, surge Sócrates que vai ficar contra as verdades relativizadas pelos sofistas. Quem eram os sofistas? Os sofistas eram pessoas pagas, principalmente pelos comerciantes e pelos artesãos, para defender as suas ideias. E as ideias de Sócrates vão aparecer muito através das falas de Platão, que vai divulgar a dialética socrática. A dialética socrática seria a construção de raciocínios através do diálogo entre as pessoas, com o intuito de confrontar aquelas ideias construídas, rebuscadas, dos sofistas. E uma forma que Sócrates vai mostrar logo de cara é tentar demonstrar que o conhecimento que os sofistas tentavam passar para os outros, através dos nossos sentidos ou do uso da nossa razão, não deviam ser de todos confiáveis. Por quê? Porque Sócrates vai fazer um apelo aos deuses nesse sentido, recomendando que para que a gente conheça as verdades, a gente deve primeiro conhecer a si mesmo. E nessa busca de conhecer a si mesmo, a verdade estaria dentro de nós e isso nos levaria ao conhecimento da verdade. Sócrates leu isso no oráculo de Delfos, onde está escrito: conhece-te a ti mesmo e conhecerá todas as verdades, principalmente as verdades dos deuses. Mas então, se a verdade está dentro de nós, quem então a colocou aí dentro? Bom, isso vai ser o tema do nosso próximo vídeo e nos vemos numa próxima oportunidade. Até lá!